E aí, meus amiguinhos, olha essa novidade aí, ó. Essa furadeira aí é uma furadeira de bancada, né? Ela é uma furadeira com base magnética, certo? Aí levaram para um cidadão aí pra... Aí compraram o controlador dela, certo? O controlador dela aqui, ó. Compraram, mas só que quando montaram e foram ligar ela, ela tá rodando ao contrário. Aí os caras que mexeram aí, rapaz, não sei lá, pô, por que não inverteram? Aí eu vou abrir esse controlador aqui e ver se eu tenho possibilidade de fazer a inversão dela para ela ficar pro lado normal, viu? Falou, galera? Qualquer novidadezinha aí, eu mostro aí pra vocês. Obrigadão, falou.